Hoje eu quero mostrar para vocês esse apartamento que fica no Campo Belo. São 311 metros quadrados de área útil. O living conta com 3 ambientes: lareira, adega, sala de TV. Toda essa área social ela é voltada para a varanda com vista para o verde. Ele é perfeito para aqueles que buscam sofisticação e privacidade. Tem uma fachada neoclássica, super elegante. A planta ela é super versátil. Ela possibilita a integração de sala de jantar com sala de almoço. Tudo isso com uma cozinha super planejada. Originalmente eram 4 suítes, que foram transformadas em 3 suítes, espaçosas e ao mesmo tempo muito aconchegantes. Se você ficou interessado, entre em contato com a gente.